Porque não existe lucro sustentável sem uma boa gestão. Vou repetir, não existe lucro sustentável sem uma boa gestão. E segundo, se você está dando lucro sem uma boa gestão, você deve estar trabalhando feito um condenado, muito mais do que você poderia, né, ganhar de tempo na sua vida pessoal, para cuidar da sua família, para você ter mais sossego mesmo, né? Para você ter um negócio lucrativo, você precisa saber como gerenciar bem sua empresa. E aqui nesse podcast eu vou te mostrar um método para a gestão de todas as partes da empresa, para que você alcance seus objetivos e aumente seus lucros. Sejam bem-vindos ao podcast Gestão 365. Eu me chamo Sara, estou aqui com a Federaldo. E hoje a gente vai falar sobre uma coisa muito incrível, né? Que eu acho que toda empresa que não tem isso, né? Que é o lucro, a lucratividade, vai ter problemas sérios, né? A empresa pode quebrar. E esse canal aqui fala exclusivamente sobre gestão, né? Então tá tudo relacionado sobre gestão, como gerenciar melhor a empresa, né? E com isso, essa relação com o lucro aí a gente vai entender hoje, né? Mas a gestão também é muito importante para você ter mais tempo na sua vida pessoal, né? Você é empresário que está nos assistindo. Aí eu quero lembrar também você que não é inscrito ainda para se inscrever, deixar seu comentário, deixar seu like, né? É sempre muito importante para a gente conseguir divulgar esse conteúdo para mais empresários ainda. Então, tudo bem, Atadeirado? Tudo bom, Sara? Então, hoje a gente vai explicar um pouco essa relação que existe entre a gestão, né, e a lucratividade, o lucro. Porque eu acho que tem muita gente ainda que não sabe exatamente como é que se dá nessa relação entre esses três aspectos. E aí eu queria primeiro perguntar assim, você acha que os empresários de fato sabem que a gestão está relacionada com que pode afetar, né, os lucros da empresa? Veja, eu diria que há uma desconfiança, né, realmente dos empresários que tem uma relação direta, né, entre lucro e gestão. Porque eu digo isso porque todo mundo busca muito lucro, né? Os empresários, nós precisamos buscar o lucro a todo momento dentro da empresa, porque se você der prejuízo, se você ou não der lucro suficiente, você vai ter problema. Então, apesar de eu achar que eles não sabem como explicar muito bem a relação entre gestão e, não todos, claro, mas grande parte deles talvez não saiba muito bem esclarecer, se alguém perguntasse para eles, e é por isso que a gente gravou esse podcast hoje, né? Eles têm uma desconfiança de que se eles melhorarem a gestão, eles vão obter mais lucro, sabe? Mas não, talvez não soubesse explicar isso ali na ponta do lápis. Na hora, né? Mas você acha que também existe ao contrário, que muitos acreditam que a gestão pode implicar afetar negativamente nos lucros da empresa? Existe essa ideia também? Sem dúvida que sim. Aí isso até atrapalha aquela primeira pergunta que você me fez, se eles conseguem enxergar a relação entre crescimento dos lucros e a gestão. Eu digo que sim, porque quando você implanta um processo de gestão na empresa, quando você melhora a gestão da empresa, imagine aí um cenário, né? Você empresário que está nos ouvindo, que você tem uma empresa que não está bem gerenciada. Então, quando a gente pensa que vai implantar uma boa gestão, você vai imaginar que você vai criar atividades novas, né? É razoável isso, né? Se não tinha gestão, agora você vai ter, você vai criar coisas novas na sua empresa, não é isso? E aí, na cabeça do empresário, muitas vezes, ele pensa assim: bom, mas se eu vou fazer mais atividades e atividades de controle, porque gestão e controle são muito parecidos, né? São irmãos ali, próximos um do outro. O empresário acha que com mais atividade, ele vai ter que fazer mais coisa na empresa, vai ter que contratar mais gente para ajudar ele, que com isso pode ser até que o lucro diminua, ao invés de crescer. Que a empresa fique mais segura, fique mais bem administrada, mas que o lucro venha a diminuir, o que é realmente um equívoco, né? Pensar assim, mas eu diria que isso pode acontecer, esse pensamento aí, especialmente no pequeno e médio empresário, né? Que tem uma menor preparação para a gestão. Estou respondido, né? Acho que sempre tem esse medo, né, de afetar o bolso de alguma forma, né? Principalmente se você não faz a gestão e começa a fazer, você pode ter essa ideia, né, que esse equívoco, né? Mas então, de fato, a gestão realmente auxilia a aumentar os lucros da empresa?
Sem dúvida, a gestão ela é fundamental. Eu diria que é muito difícil, se não impossível, poderia dizer até que é impossível você ter uma empresa lucrativa, bem lucrativa, se você não tiver uma empresa bem administrada. E aí estamos falando de lucro sustentável, não aquele ganho que você Sim. tem, sabe? Se aplica assim, no, você pega seu dinheiro ali na vida pessoal, aplica num determinado fundo de investimento, esse fundo tem um pique, você ganha muito dinheiro, mas depois o dinheiro vai tudo embora. Não acontece isso? Não sei se você já Acontece. aplicou em fundos de ações, pode acontecer isso. Então, você tem que pensar em investimentos, quando se fala na vida pessoal, de longo prazo, e quando você se fala na empresa, você tem que pensar em lucro que seja sustentável. E aí a gestão, ele dá essa sustentação mesmo, direta, né? Porque se a gente pensar de maneira simplificada, Sara, quer dizer, se você gerenciar melhor seus colaboradores, só fazendo aqui uma, dando um exemplo, e você Tá. conseguir reduzir você conseguir reduzir o tempo que algum colaborador usa para realizar determinada atividade, então se ele, para atender o cliente, ele levava 5 horas, agora ele, ao invés de 5, ele vai levar 3 horas, você economizou 2 horas. Então, se você multiplicar isso por dia, se você multiplicar isso por 20 dias, né? São 40 horas. Se você multiplicar essas 40 horas pelo salário do colaborador, você teve aí um lucro, Uma adição, vou colocar entre aspas, né? Uma redução. Você pode dizer, mas uma redução como? Porque eu vou mandar o colaborador embora? Não, você vai mandar ele fazer outra coisa com essas horas que sobraram. Então, é fácil, né, você calcular isso, mensurar, só nesse exemplo que eu acabei de falar, né? Como a gente já comentou aqui, né, em outro podcast, tempo é dinheiro, né? Então, o quanto mais você conseguir economizar tempo, né, para ser mais produtividade, né? E com a gestão é isso, né? A gestão lhe ajuda a você ser mais produtivo, né? A sua empresa ser mais produtiva. Então, se você consegue fazer isso, realmente você vai lucrar bastante, né? Você vai lucrar bem mais. Então, faz muito sentido, né? Agora, tem alguma diferença, assim, de você ser uma pequena e média empresa? A gestão também colabora no aumento de lucro até de pequenas e médias empresas, que a gente pode achar que é um cenário mais diferente, né? Assim. Sim, colabora porque é uma questão de escala, como esse exemplo que eu acabei de falar dos colaboradores, a gente pode pensar em escala de um determinado processo, que você fazia em uma velocidade, você faz em outra, é uma questão de escala. Quando você gerencia melhor as engrenagens, você tem mais escala porque elas rodam mais suaves, as engrenagens da empresa. Então, vale para uma pequena e uma grande empresa. Mas, nós, inclusive, falamos isso em quase todo podcast, a gente bate nessa tecla, que a gestão propriamente dita, ela é mais eficaz, ela tem mais efeito numa empresa maior, numa empresa ali que começa a ter cinco, quatro, e acima disso, quando se fala em colaboradores, aí sim ela é mais complexa de administrar, ela tem mais peças para você girar, e quando você melhora uma dessas peças, você tem um ganho de escala maior. Então, sem dúvida, apesar de haver um ganho numa empresa pequena, numa empresa maior os ganhos são maiores. Vou dar um exemplo. Para ficar mais claro, quando você conduz uma reunião, imagine que você tem na sua empresa, sei lá, 10 colaboradores. Quando você faz uma reunião com quatro dos seus colaboradores, se você não tem gestão na sua empresa bem implantada, a sua tendência é você faz a reunião, acabou a reunião, e você diz assim: bom, pessoal, agora você sabe o que é que tem que fazer, né? Isso seria uma reunião sem gestão. Como é que seria uma reunião com gestão? Você acaba a reunião, você faz um registro do que foi decidido naquela reunião, e nesse registro está designado o que é que cada pessoa pode fazer. Dependendo, inclusive, do porte das decisões, você pode até fazer um plano de ação. Já gravamos uma Certo. live, não foi sobre plano de ação? Preparar um plano de ação? Então, quem quiser, não sei se você vai deixar esse link aqui A gente embaixo. coloca aqui no card para vocês Maravilha. podem Então, clicar aqui. você pode até disparar um plano de ação. Então, percebe que aquilo que aparentemente, numa pergunta que você me fez no início, poderia ser mais uma atividade, que agora eu tenho que fazer um registro de reunião, eu não fazia antes, vou perder mais tempo. Imagina o empresário pensando. Agora, há uma tendência de que as ações sejam mais bem implementadas e mais rápido, porque ficou claro o que é que cada um tem que fazer, mas claro ali, ó, no papel, por escrito, já que são quatro, cinco colaboradores que estavam na reunião. Agora, se você pega, Sara, uma empresa com um dono e um único colaborador, não precisa fazer uma ata, né? Não precisa registrar a reunião, não é verdade? Porque Sim, tem um que colaborador muito ali na reunião. não faz sentido, né?
Muitas vezes eu e você, nós fazemos uma reunião onde a gente trata assuntos simples e a gente nem faz um registro da reunião, né? Se bem que, para não deixar mal explicado aqui, muitas vezes eu e você, né, fazemos uma única reunião, mas a gente trata de uma série de assuntos e assuntos mais complexos. O que é que nós fazemos? A gente resiste a esse assunto também, porque vai ser mais rápido. Nem eu, nem você vamos esquecer. Mas então, é só para deixar claro que você pode ter um ganho maior numa empresa maior, você pode ter um ganho insignificante, ou até nem seria aconselhável, nesse exemplo que eu dei, você fazer um registro da reunião. Não sei se ficou claro. Sim. Ficou assim, tipo uma empresa muito pequena, né? Com, sei lá, um colaborador, talvez não faça tanto sentido fazer algumas coisas de gestão, né? Desse sentido, assim, que vá realmente fazer uma coisa significativa para aumentar os lucros, né? Então, talvez uma empresa, né, um pouco maior, mas não também uma grande empresa, né? Uma empresa entre cinco colaboradores, né, que você falou, é mais, compatível, né? É de 5 colaboradores para frente, quanto maior a empresa, mais ela precisa de gestão. É uma relação direta. Quanto maior, você Não. está nos ouvindo aí, quanto maior for sua empresa, mais ela precisa de gestão. 5, 10, 20, 30 e por aí vai. Legal, legal. E você já teve na sua história, né? Você já trabalha há muito tempo com gestão de riscos, né? Trabalhou em várias empresas. É, nesse percurso todo, né, também nessa nossa empresa agora, você já presenciou assim, essa ligação da gestão com os lucros, né? Tanto positivamente quanto negativamente, né? A influência da gestão na empresa assim, em relação a isso? Sem dúvida. É porque eu tenho essa coisa da gestão, inclusive, eu contei isso num dos nossos podcasts, né, como é que começou o método, contei um pouco da minha história. Mas tem um momento marcante ali da minha trajetória em gestão, é quando eu começo realmente a liderar um time de pessoas, um grupo de pessoas, quando eu começo a tomar conta na empresa que eu trabalhava, uma grande empresa de tecnologia, de um determinado departamento da empresa. Quando me Certo. passaram esse departamento, esse grupo de pessoas, era um departamento muito pequeno. Tinha lá três, quatro, não lembro aqui de cabeça os números, mas era por aí. Não passava, isso eu recordo, de mais de 6 pessoas. Era pequena mesmo. E esse departamento faturava 2, 3 milhões de reais, por aí. Não mais do que isso também. E aí, claro, porque ninguém ia me passar, eu era muito jovem, eu tinha 27, 26 anos, ninguém ia me passar naquele momento, não era nada muito grande, né? Os sócios da empresa precisavam testar e saber se eu queria um bom desempenho ou não. E eu comecei a perceber que eu precisava, de fato, me desenvolver como gestor para lidar melhor com aquelas pessoas, com aqueles colaboradores que estavam na minha frente e com o que eu imaginava que poderia ser o crescimento do meu departamento. A gente pode fazer rapidamente, né, Sara, um paralelo desse departamento com a empresa. Veja que eu falei de um departamento que tinha cinco. Sei lá, no máximo 6 colaboradores. Tem empresas pequenas que não tem nem isso, né? Tem empresas que tem 2, 3 vezes um só colaborador. Então, é muito fácil a gente fazer um paralelo de um executivo, que era o meu caso, dirigindo um departamento como esse, com um empresário dirigindo também uma empresa com poucos colaboradores. A relação é direta. E eu já percebia que, primeiro, havia muito conflito ali com os colaboradores, com os funcionários. Porque imagine, né? Eu muito jovem, me colocaram num cargo para gerenciar pessoas, mas eu nunca tinha gerenciado pessoas na minha vida, a primeira vez que eu ia fazer isso. Então as pessoas resistiam muito à minha liderança, natural, né? Assim, entra numa Com empresa, certeza. aparece um chefe na sua frente, você resiste. E eu, às vezes, eu tinha a sensação que eu estava perdendo tempo, que eu precisava impor mais pela força, porque era conflito o tempo todo, as pessoas resistindo a mim. Mas eu depois caiu a ficha e eu percebi que eu precisava era me desenvolver mais para lidar melhor com as pessoas, para eu saber administrar meus conflitos, porque eu dependia daquelas pessoas para o meu departamento crescer, né? E se eu precisasse trazer outras pessoas também para o meu departamento, eu precisava ter desenvolvido as habilidades para lidar com mais pessoas. Sim. Quem está nos ouvindo está percebendo que o recado é o mesmo, né? Para uma empresa que quer crescer, é o mesmo recado. Assim como eu já percebi que eu precisava, e eu sempre gostei disso, eu sempre gostei muito de organização, sabe? Sempre, parece que eu já nasci assim, sempre gostei de tudo no lugar,
Não sei você, como é que você é, sabe? Como é você, a pessoa organizada, mais organizada, como é que você é? Sou. Eu gosto de me organizar, né? Eu tenho plano, eu gosto de fazer lista de coisas que eu tenho para fazer, eu gosto. Mas tem outras coisas que eu sou mais bagunceira, assim, né? Na casa, assim, é diferente, mas no geral, assim, na minha vida, assim, de profissional, assim, eu sou bem organizada. Legal. Eu também sempre fui muito organizado e já acho, eu já percebia que, de novo, para eu crescer, eu precisava mapear os processos, deixar tudo muito organizado, até para dar exemplo para os meus colaboradores. Então, aí eu comecei a produzir resultados por conta dessa minha iniciativa de melhorar a gestão do meu departamento. Vamos bater nessa tecla, né, Sara? Melhorar a gestão do departamento. E aí, os sócios foram me transferindo cada vez mais atividade, mais pessoas, o departamento foi crescendo, e eu saí de um faturamento de 2, 3 milhões de reais nessa empresa para um faturamento de mais de 20 milhões de reais, né? Quer dizer, 10, 8 vezes mais, e de duas, sei lá, 5 pessoas para mais de 70 pessoas. Mas eu não teria conseguido fazer isso de maneira nenhuma se eu não tivesse criado os artefatos que a gente chama de gestão, né? Os artefatos que a gente chama são as ferramentas, os instrumentos. E se eu não tivesse me desenvolvido, você sabe como? Como Como gestor gestor, né? de pessoas, né? De pessoas. Então, Não tem como, né? não tem Não tem como. como você ter uma empresa com 70 colaboradores se você não for um bom gestor, né? Se você não usar da gestão para lhe auxiliar. Exatamente. Impossível, eu acho. E foi uma das épocas que eu mais ganhei dinheiro. Por quê? Você sai de 2 milhões para 20 e tantos milhões. E por que que eu ganhei mais dinheiro respondendo a sua primeira pergunta? Adivinha? Porque não adianta você crescer de 2 milhões para 20 milhões, né? Adianta crescer? Não, você tem que crescer o lucro também. E como é que eu cresci o lucro? Porque eu cresci fazendo uma boa gestão. Percebeu como tem uma relação direta? Por que que eu ganhei Sim, mais sim. dinheiro? Só se iam me pagar mais dinheiro porque me achavam bonito? Não, né? Porque eu gerava mais lucro para a empresa. É Com isso. certeza. Essa ligação realmente é interessante, né? E acho que agora a gente já está bem curioso para saber exatamente como é que isso acontece, né? Assim, como é que realmente o lucro e a gestão estão lá, né? Como é que a gestão contribui para aumentar os lucros da empresa. Mas antes eu queria que você esclarecesse assim, a diferença entre lucro e lucratividade, que pode ter ficado essa dúvida, né, ainda. Ah, legal, legal. Porque não sei se a gente foi claro nisso no início do podcast, mas aqui nós estamos falando de duas variáveis, uma variável que se chama lucro e outra variável que se chama lucratividade. Qual é a diferença de uma para outra? Para você, empresário que está nos ouvindo e não sabe bem a diferença, pega agora uma folhinha de papel, anote o que eu vou falar, porque é muito importante isso. Pode parecer a mesma coisa, mas não é. O lucro, eles são quase a mesma coisa. O lucro é um valor nominal, é um número. E a lucratividade é um percentual. Então, vamos lá. Imagine que você faturou no determinado mês 10 mil reais. Anotou aí? Senhor empresário que está nos ouvindo, você faturou 10 mil reais no determinado mês. Imagine que naquele mesmo mês que você faturou 10 mil reais, você gastou, hoje você teve uma despesa de 8 mil reais. Quando eu falo despesa, estou incluindo também os impostos, tudo que sua empresa teria de despesa. Bom, 10 mil de faturamento menos 8 mil de despesa, a gente tem um resultado de 2 mil reais. Esse resultado é o lucro. O lucro é um número. 8 mil reais, desculpa. 10 mil reais menos 8 mil reais é 2 mil. Esse é o lucro. Considerando que nessas despesas tem tudo. O que que seria então a lucratividade? A lucratividade é quando você divide os 2 mil reais pelos 10 mil reais. Você pega agora o lucro e divide pelo total do faturamento, 10 mil. Vai dar 0,2, eu multiplico por 100, eu chego na lucratividade, que é um percentual. Então, nesse caso, eu tive uma lucratividade de 20%. Ok? Não sei se ficou claro isso aí. Ficou. Bom, por que é importante saber os dois? Porque é quase a mesma coisa, né? Vamos lá, vamos entender por que é importante saber os dois. Porque nós, empresários, nós precisamos buscar os dois. Por que que nós precisamos buscar os dois? Primeiro, porque a lucratividade ela tem relação com o seu setor de atuação. Então, setores, vamos simplificar, existem três grandes setores: setor de serviços, setor do comércio e setor de indústria. São lucratividades diferentes, ok?
De cabeça aqui, eu posso me trair pelos números, viu? Mas de cabeça aqui, a lucratividade de serviço seria 15%, de comércio seria 10% e de indústria seria 5%. Posso errar aqui, depois você que está nos ouvindo vai lá e confere se são esses números mesmo. Então, primeiro nós precisamos buscar esse percentual no nosso setor. Se você tem uma empresa de serviços, empresa, vamos pegar aqui exemplo aqui, sabe? Empresa de serviço, academia, empresa de serviço, e você tem uma lucratividade menor do que 15%, você está fora do seu setor. Saco. Então, você tem que Entendi. ligar a luz, né? Não quer dizer que É você. um parâmetro, né, para você Exatamente. Você tem seguir. que buscar uma lucratividade no mínimo igual e preferencialmente maior, e você vai ter maior, adivinha? Quando é que você vai ter maior? Quando você. Quando você fizer uma boa gestão, né? É, exatamente. Aí você vai conseguir uma lucratividade maior. Bom, então entendeu, né, a relação da. Desculpe, o que é a lucratividade. Mas aí a grande pergunta é o seguinte: o que que adianta uma lucratividade em cima de um lucro muito baixo? Imagine que você teve uma lucratividade de 20%. Quando o seu setor era 15, só que você faturou só R$ 1.000. Ora, R$ 1.000 por mês, menos, vamos dizer, na conta que eu fiz, 800 que você teve de despesa, você vai ter R$ 200 de lucratividade. Ainda é 20%, né? É 20%. É. Mas não é um valor muito irrisório, né? Entendeu? Então, você tem que buscar os dois. Você tem que buscar um montante maior de lucro e uma lucratividade condizente com o seu setor. Qual é melhor dos dois? Aí, bom, aqui, essa aqui não é um podcast sobre lucratividade, só já estou talvez me estendendo um pouco. Então, seria melhor que você faturasse 100, em vez dos 10 que a gente deu como exemplo, tivesse uma despesa de 80, 100 mil, tivesse uma despesa de 85 mil, agora eu só tenho 15 mil de lucro, minha lucratividade caiu para 15, mas em vez de eu ter 2 mil, eu tenho 15 mil de lucro agora, é melhor. Percebeu? Como o jogo é esse que você tem que fazer? E a Muito gestão, ela. Bom, se ficou confuso, volta aqui, né, Sara? Vê de novo esse podcast. Se você não anotou, vai lá, pergunta, tira suas dúvidas. Não fique constrangido, né, acanhado de tirar suas dúvidas, porque ó, é comum o empresário não saber exatamente o que é lucratividade. Ainda tem outro fator, ainda tem outra variável que é rentabilidade. Eu não vou explicar isso aqui. é, deixa para depois, né? É, mas é importante mesmo lembrar o empresário que está nos assistindo para deixar o seu comentário mesmo, curtir, compartilhar, deixar seu like, que é muito importante, né? Tanto para a gente, para divulgar mais conteúdo, quanto para os outros empresários que também vão ser beneficiados, né? Aprendendo mais sobre lucro, lucratividade e gestão. Então, vamos agora para a prática, né? Sim, para a explicação prática. Como é que a gestão influencia a você, empresário, aumentar o lucro da sua empresa? Bom, essa é uma pergunta interessante, porque como a gente sabe que a gestão é muito amplo, né? Muito ampla, é um assunto amplo. Eu diria para você que tem vários caminhos que a gente pode usar através da gestão. Claro que o melhor caminho quando eles estão todos em operação, mas tem vários caminhos para a gente usar da gestão para que você tenha maior lucro e lucratividade na sua empresa. Mas eu gosto muito, por preferência pessoal, de falar em três. Pessoal, e também porque é muito comum, viu? Não é só por mim, não. É muito comum ali nos nossos alunos, nossos empresários, mesmo não alunos. Então, o primeiro fator, eu vou falar em três pilares que eu considero que são fortes, que contribuem muito para aumentar a lucratividade. O primeiro deles é quando a gente fala das pessoas. Quer dizer, quanto melhor você fizer a gestão dos seus funcionários, maior será o seu lucro. Gestão no sentido amplo. Também não vamos precisar falar, não vamos falar sobre isso em detalhes aqui, mas você, empresário que está me ouvindo aqui, vai entender isso muito bem. Quando você faz uma boa gestão dos seus colaboradores, dos seus funcionários, você tem ganhos, por exemplo, vou dar alguns exemplos aqui. Eles vão estar mais bem treinados, porque você vai, na medida que você gerencia bem seus colaboradores, você vai garantir que eles estão mais capacitados para fazer o que eles deveriam fazer. E se eles estão mais treinados, o que é que vai acontecer? Eles vão errar menos. Vão ter menos defeito naquilo que eles fizeram. Você vai ter menos perda, porque eles vão fazer menos coisas erradas. Além do mais, quando você treina eles bem e compromete os colaboradores, lembrando que tem uma live, né, sobre comprometimento também,
Quando eles estão bem comprometidos, eles compram a briga com você, eles vão ser mais produtivos, vão fazer as coisas mais rápido e vão fazer com menos erro. Ora, eu vou ter mais lucro se eu tiver colaboradores assim, não é verdade? Com certeza. Se eu gerenciar também bem meus colaboradores, eu vou ter menor rotatividade, porque eu vou motivar mais eles vão ficar na minha empresa. Se eu quiser, os melhores colaboradores eu vou conseguir reter na minha empresa. E eu vou ter menor rotatividade. Treinei uma pessoa, depois ele vai embora, vou ter que treinar de novo. É custo treinar de novo um colaborador. E custo é redução de, adivinha, de lucro. Lucro. Percebeu como é valioso quando você se desenvolve? Lembra que eu falei na minha história que eu podia ter escolhido um caminho que era bater ali com os colaboradores, exigir pela força. Eu não ia me desenvolver como gestor de pessoas. E me desenvolvi muito nesse aspecto, né? E é isso que eu acho que é. Eu diria para você que está me ouvindo que esse é o pilar número um. Quando se fala em gestão, primeira coisa, a coisa mais importante de todas é a gestão dos seus colaboradores. Acima de 60% a 70% do seu tempo como dono do negócio deveria ser usado, não se assuste não, viu, com o que eu estou falando, deveria ser usado para gerenciar as pessoas. Se você tiver colaboradores bem capacitados, com tudo isso que eu acabei de falar, você vai ter mais tempo. Você falou isso no início do podcast. Tempo, dinheiro, né? Você vai ter mais tempo. Você também, na sua vida pessoal, vai ter mais tempo. É verdade. Vai ter pessoas para lhe ajudar. Então, é... Pilar dois que eu gosto muito de falar, que é os processos da empresa. Você tem que ter processos documentados, bem definidos. Um processo é o conjunto de atividades que você usa para realizar uma determinada tarefa. Quando você atende um cliente, tem uma série de atividades que você faz para responder, por exemplo, uma dúvida, para tirar uma dor de cabeça de um cliente, um problema que ele teve lá qualquer. Não tem uma série de passos. Tem, com certeza. Então, esses processos mais críticos, quando você documenta o passo a passo deles e você melhora eles no dia a dia, tira excesso, tem coisa ali que não precisava, você estava fazendo e não precisava, só que você não sabia porque não estava documentado. Você também não aprimora porque não está documentado. Como é que você vai aprimorar? Você não sabe se está bom ou ruim. Então, os ganhos ali de escala, quando você melhora os processos, são gigantescos. Gigantes. É o pilar dois. Relação direta entre processos e gestão. E lucro, né? Bom, um terceiro que eu gosto muito também, e que é uma dor enorme, não sei se é a sua dor como empresário que está nos ouvindo, que é o seguinte: existe um dilema entre a minha capacidade de entrega e as vendas. Eu quero vender mais, mas eu não vendo mais porque eu não gerencio bem a minha produção e, com isso, eu não consigo fazer as entregas das vendas que eu faço. E aí tem um dilema. E você lembra do exemplo que nós falamos? Não adianta você ter uma lucratividade maravilhosa e ter um faturamento bem pequenininho. Você não vai ganhar dinheiro, né? Você vai até ter lucro, mas a gente não está falando só de lucro irrelevante, não é verdade? Uhum. Então, você tem que crescer suas vendas. Como é que você cresce suas vendas? Eu preciso fazer as entregas. Como é que eu faço as entregas? Eu preciso gerenciar bem a minha cadeia, que eu chamo de produção. Dessa relação entre gestão da cadeia produtiva, a sua gestão financeira também e a gestão das vendas. Porque não adianta você vender e também dar prejuízo. Você tem que fazer uma gestão financeira boa. Só isso a gestão, ela já vale, né, muito, tá certo? Muito. Eu gosto muito desses três eixos, chamei pilares, mas os três eixos. Agora, Tadeu, você falou dessas partes todas, imagino que a empresa, né, a gestão tenha também outros campos, né? Por exemplo, planejamento, você não mencionou. Tem uma influência, isso também influencia, né, o planejamento no aumento de lucro? Sem dúvida. Como eu comentei no início, são muitas partes que a gente via que... É. Acho que vai caber um podcast até para cada... Vai caber certamente um podcast para falar de planejamento. Para cada. Mas, com certeza, você tocou num ponto aí muito importante, porque quando você planeja bem as atividades, você aumenta a chance de alcançar seus objetivos. Imagine de novo quanto lucro você pode ganhar quando você atingir um determinado objetivo, né? Quando você não alcança aqueles objetivos, você vai ter prejuízo.
Imagina, Sara, você estabeleceu um determinado objetivo que seria de crescimento das suas vendas ou de melhora do seu processo de atendimento ao cliente. Chegou no final do ano, vamos voltar para o exemplo do objetivo das vendas. Eu vendi a 50, agora eu quero vender 30% a mais. Eu quero vender 15 a Sim. mais, né? Passar para 65. Tá bom ou tá pouco? Tá bom, né? 30% de aumento Tá. das vendas. Cheguei no final do ano. E aí, ao invés de ter aumentado de 50 para 65, eu não aumentei nada, eu até caí de 50, passei a vender 45. Você já imaginou o prejuízo que você teve, não só financeiro, mas prejuízo de esforço, de ter mobilizado as pessoas, de ter divulgado internamente que você queria chegar lá e não chegou no final do ano com aquele faturamento. Quando você planeja, que é outro instrumento de gestão, você aumenta a chance de atingir seus objetivos. Então, assim como delegar, já que você puxou a corda aí, né? De falar essas Vai, coisas. pode falar. Assim como delegar, assim como liderar reuniões, são todos instrumentos de Instrumentos de administrar o seu gestão. próprio tempo como dono do negócio, cuidar mais da parte estratégica do que do operacional. Quando você junta essas peças todas da gestão, ela explode em lucro, ela explode, se fizer da maneira correta, né? No passo a Sim. passo, ela explode. O lucro pode explodir na sua empresa. É bem interessante, né? Realmente isso, porque a gestão, a gente olha assim, né? Meu Deus, é uma coisa tão ampla, né? Você falando agora que realmente é tudo que uma empresa precisa, né? A gestão engloba isso tudo, né? Então, se você pratica uma boa gestão na sua empresa, meio que as coisas vão funcionar, né? Você vai ter mais lucro, porque as coisas vão andar da maneira que eram para andar, né? Que quando você, eu acho que quando você gerencia a empresa, é isso que você falou, né? Você consegue planejar, você consegue delegar, você consegue. É, fazer tudo o que é preciso para a empresa caminhar pelo melhor caminho, né? Quando você não faz isso, parece que fica tudo voando, né? Fica a empresa não se conectam as coisas, né? Então, acho que é realmente bem explicativo, né, para o empresário que não sabe como aumentar o lucro, é fazendo uma boa gestão, né? Como a gente vem falando aqui. Então, muito bom. Então, só para reforçar, então, se o empresário não gerencia bem a empresa, então quer dizer que ele vai ter prejuízo no lucro, na lucratividade da empresa. É isso mesmo? É, eu diria que quando ele não gerencia bem a empresa, principalmente quando ele é um pouco maior, ali acima dos 5 colaboradores, ele aumenta muito o risco de não ter a lucratividade que ele gostaria. Aumenta bastante. Ou até de dar prejuízo, como você acabou de falar. Porque começa a ter muito desperdício, sabe, na empresa. Como as engrenagens poderiam rodar melhor. Imagine engrenagens muito boas que você tem. Imagina um carro potente que você tem, sabe aquele carro bom que você comprou, novo, que motor muito bom, e você não usa aquele motor como você poderia. Você usa ele na marcha travada, você usa ele e não usa todos os equipamentos que ele tem ali, aqueles carros mais modernos, cheios de equipamentos, né? Cheio de aquela parafernália toda que você poderia usar para ter mais segurança no carro. Você não dirige o carro como você poderia dirigir. Não quer dizer que você tem que começar a dirigir já 200 por hora, né? Você tem que primeiro aprender a Sim. dirigir o carro, aprender a gerenciar bem a empresa, para depois utilizar os instrumentos todos. Mas seria algo mais ou menos assim. E aí você, quando não faz isso, você vai dispensar mais combustível, pneu, e por aí vai. Cair num buraco. Quando vai dar ré, não olha lá aquele painel que mostra, né, a ré do carro e bate atrás do carro, sei lá. É o que eu chamo de desperdício. Então, isso pode fazer com que você realmente não tenha lucro. E eu vejo muito assim, empresários quando conversam comigo, alunos, que dizem: Teodoraldo, comecei a crescer. O que que você acha? Devo contratar novos colaboradores? Eu falo para eles: sim, mas antes de você começar a contratar novos colaboradores, vamos dar uma olhada nos processos da sua empresa para saber se não tem nada para melhorar ali. Porque talvez Sim. uma melhoria num processo que você precisa fazer é se contratar um colaborador. Ou vamos ver primeiro como é que está a gestão dos seus colaboradores atuais. Você está gerenciando eles bem? Está treinando? Está extraindo o que eles têm de melhor? Senão você traz um colaborador e mais um que fica ali na empresa. E é isso que eu chamo de desperdício. Quanto é que custa você contratar hoje uma pessoa nova na sua empresa? Além do salário propriamente dito, os cargos e encargos trabalhistas, tudo mais, né? A gestão que você tem que fazer naquele colaborador, quando você talvez não precisasse contratar naquele momento,
antes de melhorar alguns processos internos. Percebe? Como tem uma Sim. relação entre desperdício, queda de lucro e não implantação de gestão. Com certeza. Faz todo sentido mesmo, né? E é isso mesmo, né? Essa relação direta mesmo que acontece, né? Quanto mais você gerencia bem a empresa, mais lucro, lucratividade sua empresa vai ter, né? Como você já vem comentando. Mas assim, qual seria a sua recomendação para que o empresário implante a gestão de maneira que ele consiga realmente ter lucro no negócio e não caia na gestão que é mais voltada só para a burocracia, entendeu? Como é que ele faz isso para implantar a gestão de maneira realmente eficaz na empresa? Bom, você vai extrair o melhor que existe da gestão e vai ter uma implantação mais eficaz, que é a sua pergunta de um processo de gestão, quando você usa um método. Existem Tá. metodologias para você desenvolver a gestão da sua empresa, para você gerenciar ela melhor. E esses processos, esses métodos, eles têm um passo a passo. Eles têm o primeiro ponto que você deveria começar quando você vai estabelecer uma boa gestão, até os últimos passos que você deveria realizar. Então, vou dar só um exemplo. Quando você pula esses passos ou estabelece eles da maneira incorreta, da maneira errada, você não vai estar extraindo o melhor que você tem da gestão. Então, por exemplo, o que seria melhor? Por onde é que seria melhor você começar? Se você que não está habituado a fazer a gestão da sua empresa, porque ela está crescendo agora, você já percebeu o que vai fazer, precisar, por onde é que você deveria começar? Vou dar um exemplo aqui. Será que você deveria começar pelo planejamento? Se desenvolver como uma pessoa de planejamento, ou você deveria começar por conduzir reuniões mais produtivas com seus colaboradores? Por onde é que você deveria começar? Né? Essa é uma dúvida. Bom, certamente você primeiro deveria se desenvolver para planejar o que você tem que fazer, para depois você se desenvolver Para reunião. para liderar uma reunião. Não estou dizendo que, né, você não liderar uma reunião não é importante, é muito importante. Todos os passos de gestão são importantes, mas tem uma ordem. A mesma coisa para delegar. Ora, delegar o quê? Se você não planejou ainda com o seu time, onde é que você vai chegar? Desenvolver a habilidade de delegar deveria vir depois de planejar. Percebe? E aí, então, tem uma sequência mesmo. Quando se fala dos instrumentos que a gente, dos recursos que a gente tem dentro de casa, recursos físicos, humanos, tecnológicos, qual seria o primeiro que a gente deve começar? São as pessoas, são os processos, são as tecnologias. Por onde é que eu devo começar para desenvolver uma boa gestão na minha empresa? Também é outra dúvida, né? Eu falei aqui no, que a gente deve começar pelas pessoas, mas né? Como, né? Talvez o empresário não saiba disso. Então, a melhor resposta que eu posso dar nesse momento para você é que você deve usar um método. Não sai agora que você percebeu que a gestão é importante. Eu acho que você não deve sair afobado querendo fazer tudo ao mesmo tempo. Não, é uma sequência. Use essa sequência. Pegar essas coisas que você já mencionou aqui e tentar aplicar tudo ao mesmo tempo, né? Na loucura aí que não vai dar certo, né? Realmente um método foi feito exatamente para isso, para guiar os empresários a conseguirem fazer uma gestão eficaz, né? Não adianta você tirar da sua cabeça também, né? Que aí não vai funcionar. Exatamente, foi por isso, inclusive, que nós criamos o método Gestão 365. Tem lá um passo a passo de como você gerenciar bem a sua empresa. Muito bom. Otaderado, você acha que existe um momento ideal para o empresário começar a perceber essa relação entre gestão e aumento dos lucros? Olha, eu diria que essa é uma boa pergunta, uma excelente pergunta, pelo seguinte, porque nenhuma empresa aguenta muito tempo sem dar lucro. Nenhuma Pois empresa. é. Nenhuma empresa aguenta. Não estou nem falando de dar prejuízo, viu? Nenhuma empresa aguenta Sim. muito tempo até zerada, sem dar lucro nem prejuízo zerado. Ninguém aguenta, porque, né, quando abre o negócio, você. Quebra, né? Pois é. Ou você quebra, você não aguenta mesmo fisicamente, você não consegue. 3, 4, 5 anos você tem uma empresa e você, empresário, não consegue nem botar dinheiro no bolso. E nem você consegue ter sossego na sua vida. Trabalho é feito um condenado, não consegue reduzir a sua sobrecarga, é mão na massa de 5 da manhã, e eu não estou exagerando, conheço empresários que começam 5 da manhã
e vão acabar 11 horas da noite. Chega em casa 10, 11 horas da noite. Ou seja, isso não é vida. Vamos e convenhamos, isso não é vida para ninguém. Então, ninguém aguenta isso. Então, Ninguém aguenta muito tempo, né? não aguenta, aguenta. Então, assim, é para já, né? Se você tem uma empresa um pouco maior, 4, 5, 10 colaboradores, você tem que começar já a fazer uma relação entre gestão e lucro. Ah, Tederaldo, mas eu já estou dando lucro, eu não tenho uma gestão tão boa assim na minha empresa, não, mas eu já estou dando lucro. Bom, eu sou capaz aqui de apostar. Se você que está me ouvindo aqui está dizendo isso para mim, né? Eu sou capaz de apostar que, primeiro, esse lucro não deve ser sustentável, porque não existe lucro sustentável sem uma boa gestão. Vou repetir, não existe lucro sustentável sem uma boa gestão. E segundo, se você está dando lucro sem uma boa gestão, você deve estar trabalhando feito um condenado, muito mais do que você poderia, né, ganhar de tempo na sua vida pessoal. Para cuidar da sua família, para você ter mais sossego mesmo, né? Na sua vida pessoal e ter mais fazer outras coisas da sua vida. Então, é já, para começar amanhã. Amanhã, eu diria. Começa agora, né? Depois aqui já vá começando. Muito bom. E para a gente estar tá chegando ao final, foi incrível esse podcast. Eu acho que com certeza tem ajudado, né? A gente tem ajudado, né, muitos empresários com o podcast, com os outros vídeos do canal, para realmente mostrar que existem instrumentos para você gerenciar bem a empresa, né? E aumentar os lucros, como você falou, ter mais tempo na vida pessoal. E chegando ao fim aqui, eu só queria fazer mais uma pergunta, que é se você tem algum exemplo, algum caso de algum empresário que você viu que ele tinha problemas com gestão, com lucro, e que você viu que teve essa mudança, né, quando ele começou a priorizar a gestão na empresa. Tá. Bom, veja, é muito comum esse problema do lucro quando a gente tem um aluno novo no grupo. E nós, porque, né, nós sabemos que a gente não consegue dar mentoria para todos os alunos, mas os Certo. alunos que são assistidos, que têm ali um suporte mais próximo, que a gente chama os alunos ali com mentoria, né? Os alunos mentorados, a gente chega mais próximo, pega na mão deles para fazer a coisa acontecer. É muito comum quando eles chegam aqui como alunos, eles têm problema de lucratividade. São poucos os que não têm um problema maior de lucratividade. E eles não sabem, primeiro, que Que tem esse tem problema. as Pois é, não estou nem falando de gestão, viu? Eles nem sabem que tem essa fragilidade, né? Esse problema de lucratividade ou de lucro. E segundo, jamais imagino que é uma relação direta entre gestão e lucratividade. É um caso, então é muito comum. E uma das coisas que a gente trabalha de primeira ali com eles é essa história da lucratividade. É a parte financeira, a gestão financeira da empresa. Tem um caso que me marcou muito, que é de um empresário que trabalha com projetos de construção, né? Com esquadrias de alumínio, e são projetos complexos. E o problema dela de lucratividade, que ela tinha de lucratividade dos projetos, é que esses projetos eles são meio que projetos sob encomenda, sob demanda, sob medida, que a gente chama, sabe? E aí é muito difícil você orçar esses projetos, porque você não sabe exatamente o tamanho que eles vão ficar. Ou a pessoa, o cliente fala uma coisa, mas na hora H, quando você vai ver, não é exatamente aquilo que ele imaginava, e ele reclama, você tem que refazer. Então, as horas que você estimou para realizar um determinado projeto, não só você, mas a sua equipe também de funcionários, na maioria dos casos, ela é maior daquilo que você orçou. E isso significa o quê? Prejuízo, né? Se eu sei que um determinado projeto eu ia gastar 10 horas, 50 horas, e eu gastei o dobro disso, que acontece. 100 horas ao 20,50, eu vou dar prejuízo. Não tem? Tem mágica? Tem? Não tem, né? Então, nós trabalhamos nessa questão dos processos das pessoas, da capacitação das pessoas, da relação com o cliente, do contrato que deveria ser assinado com o cliente, ou seja, da gestão do projeto. Estamos falando da gestão do projeto. Eu não fui lá no ponto do lucro exatamente para calcular ele de uma maneira diferente, não. A gente foi na gestão ao redor do problema, que era a falta de lucro, e ela aumentou a lucratividade em 15%. Tem até um depoimento dela no YouTube, né? No, nos nossos Vou depoimentos. botar aqui também no card esse depoimento, que é realmente muito interessante, né, pra gente, né, ver ela falando, né, também é muito legal. Perfeito, perfeito. Mirela, né? O nome dela, não é isso? Isso. É isso. O que eu lembro, Sara, assim, de
além de todos os outros que vêm com problema, mas eu lembro desse caso aqui, que ela dá uma volta, uma virada por cima e torna o negócio, e 15%, ela aumentou 15% a margem dela de lucratividade, é bem alto, né? Muito bom. É quase, né, naqueles números que você falou, já é só o teto, né, o parâmetro. Se ela aumentou 15%, né, então realmente uma mudança muito positiva, né? Muito positiva. Ela fala isso. Muito significativa mesmo. Então, que bom, né, que a gente já tem esse exemplo, tem outros também, né? E para mostrar para o empresário que é possível sim, né, você aumentar a lucratividade tendo uma boa gestão, né? Aumentar o lucro também da empresa. Muito bom. É isso, Atadarado. Muito obrigada. Esse podcast foi muito bom. Então, espero que a gente continue, né, esclarecendo a dúvida de você, empresário, que está nos assistindo nos próximos episódios, em outros vídeos aqui do canal. Então, não se esqueça de se inscrever, compartilhar esse conteúdo, deixe seu like, seu comentário e até o próximo podcast.